Você quer ser um milionário? Você quer ficar milionário? Vem comigo que hoje eu vou te ensinar. Eu vou te contar, baseado em um livro, claro, quais são os sete tipos de riqueza para quem quer ser milionário. Lembrando que para alcançar essa frequência, a gente tem que estudar. E nada melhor do que um livro para fazer a gente estudar um processo que a gente quer viver. Vem! Olá, sábio do canal Milena Aquino. Mais uma vez aqui no Leitura Ativada, mais especificamente na playlist Resenha Criativa de um livro. E o que é uma resenha criativa? Você pode estar me perguntando o que é uma resenha criativa e eu vou te dizer. Resenha criativa é uma resenha que eu te ofereço uma solução de um problema, uma solução de uma pergunta. Porque eu acredito que a leitura precisa ser focada em resolver problemas. Inclusive, esse é o nome do meu método de leitura, que é o Lecrit. Tem mais informação sobre ele aí no link da descrição e você pode acessar. Nele, eu ensino as pessoas a resolverem problemas da sua vida lendo. É isso mesmo. É possível. O método Leitura Criativa é focado em resolver problemas. Então, esse é o quadro Resenha Criativa. Vem! Hoje eu vou começar diferente. Eu vou começar dizendo quais são alguns dos tipos de riqueza. No total, são sete tipos de riqueza. E quem quer ser um milionário precisa entender, conhecer, aprender, descobrir e praticar sete tipos de riqueza. A riqueza número um, segundo o livro deste mês na minha vida, é a riqueza material. E o que é riqueza material? Eu queria que você prestasse atenção nesse conceito. Para cada um dos tipos de riqueza, eu vou te dar um conceito. Riqueza material é o resultado de todo o seu empenho, de toda a sua busca por riqueza. Perceba que pode ser que no primeiro momento você pensou em riqueza material como dinheiro. Mas não é. Segundo o autor, é energia. Agora vamos para o segundo tipo de riqueza, que é a riqueza conhecimento. Isso mesmo. Eu tô rindo porque quando eu comecei esse canal, eu nem imaginava que existia isso, assim, esse conceito de riqueza conhecimento, sabe? Eu não sabia. E é isso. Olha só o conceito de riqueza conhecimento. Todo o conhecimento que adquirimos ao longo da vida precisa reverberar para outras pessoas. Caso contrário, ela morrerá conosco. Quando eu comecei o canal, gente, o meu vídeo. Eu vou deixar aqui na descrição e no card para você. O meu vídeo inicial falava exatamente disso, que eu não queria viver obesidade mental, que é o excesso de informação a partir da leitura comigo. E ele chama isso, ele chama esse ato de reverberar para as pessoas esse conhecimento, uma riqueza de conhecimento. Olha isso. Terceiro tipo de riqueza é a riqueza de saúde. Olha o conceito dele. A riqueza de saúde é o bem-estar total, integral, de todo o corpo, de toda a mente, de acordo com as individualidades. Esse é o conceito de riqueza dele. E agora, uma pausa aqui para você. Uma pausa para te falar o seguinte: você conhecia alguns desses tipos de riqueza? Eu queria te pedir, se você não conhecia nenhum desses tipos de riqueza que eu falei até agora, dá o seu like, porque você já aprendeu alguma coisa comigo, certo? E você que já conhecia esses tipos de riqueza que eu falei aqui, você que não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Tá? Se inscreve no canal, tem muita gente vindo aqui pro canal, vendo os vídeos de resenha e que não tá se inscrevendo. Então se inscreve aí. Eu normalmente começo falando os passos para explicar um livro. Hoje eu comecei diferente. Hoje eu comecei falando sobre os três tipos de riqueza. E depois no final eu vou te falar dos quatro que ainda faltam. Mas agora eu quero falar do livro. Olha aqui, gente, este é o livro que eu me dediquei a estudar. E como esse livro chegou na minha vida? Eu não conhecia esse autor, eu não conhecia essa obra. No meu aniversário, em janeiro, um amigo meu, que foi na minha comemoração,
e me deu esse livro de presente. Então foi o universo que me deu, né? Será que tem alguma mensagem para mim? Eu não conhecia nada do que está escrito aqui e ele me deu esse presente, o meu amigo, né? Uma riqueza de conhecimento. Muito bem. O autor é o José Roberto Marx e o nome do livro é Mindset Milionário. Quem quer ser ou quem quer ficar milionário precisa cuidar do seu mindset. E o que é o mindset? É um padrão mental que a gente tem. E se você quer ser milionário, saiba que tudo que tem nesse livro aqui direciona para mudança do mindset, mudança do ser humano de uma forma interior, para depois isso reverberar no seu exterior. O autor, ele começa o livro fazendo uma pergunta que conduz todo o livro, no meu entendimento. E aí a gente tem que responder. Ele pergunta: qual é o marco para você de que você seria rico, de que você seria milionário? O que marca isso para você? Ele pergunta ainda também: o que é o conceito de riqueza para você? E veja, no início do livro você tem um conceito e no final é possível que você tenha outro. Por que eu tô falando isso? Porque aconteceu comigo. É isso mesmo. Eu tinha um conceito de riqueza e ao final do livro eu fui construindo com o que ele me deu de informação um conceito muito mais amplo. Ele mesmo disse: só você pode dizer o conceito, só você pode dizer o significado de riqueza. Só você, só eu. E aí eu fui construindo. O livro tem 207 páginas, o livro tem 6 capítulos. O capítulo que mais me chamou a atenção no livro foi o capítulo exatamente que contém os 7 tipos de riquezas. Ele também tem a roda da abundância, que eu nunca tinha ouvido falar nisso. E eu gostei demais desse capítulo, especificamente o capítulo número 4. O foco do autor, o tema central para mim, é te mostrar que riqueza, depois que você vai aprendendo com ele, é algo muito amplo, de significado muito amplo, que tá no interno e tá no mundo, tá no universo. De forma que se você não se abrir para ver a abundância e a prosperidade no universo, nas pessoas, você não consegue viver esse estado de riqueza. Vou trazer um conceito agora com a palavra dele especificamente, porque eu comecei o vídeo falando dos tipos de riqueza e não falei do conceito de riqueza, mas eu vou deixar um conceito específico dele agora. Aliás, eu vou deixar algumas frases dele especificamente sobre o conceito de riqueza. Riqueza é o estado de sentir as coisas com a alma e não com o ego. Outro conceito desse autor, José Roberto Marx. Riqueza significa abundância e prosperidade em todas as áreas da vida. Tenha em mente que riqueza não te trará propósito, mas o propósito não trará apenas riqueza, como a fará abundante. E por último, todas as riquezas já existem no mundo e o mundo é abundante em todas. Perceba, para ser um milionário precisa perceber essa riqueza assim. E agora vamos voltar. Qual é o 4º tipo de riqueza para o José Roberto Marques? É a riqueza emocional. E eu vou te dar o conceito dele. Olha isso. Riqueza emocional não significa ter medo ou dúvidas, mas ter a capacidade de buscar resultado mesmo em inseguranças. Uau! Riqueza emocional é isso, o segundo autor sábio. Próxima riqueza é a riqueza, liberdade de tempo. Ser rico de tempo é, na verdade, ser rico de liberdade. Liberdade para fazer o que quiser com o seu tempo. Seja esse tempo 1 mês, 10 anos ou 100 anos. Aquele que vive o tempo de forma livre é rico em liberdade de tempo. A riqueza de relacionamento e família significa saber que podemos contar com pessoas que nos apoiarão em qualquer situação, independente de brigas e de diferenças.
Sabe, até agora eu falei tipos de riqueza e dei uma pausa e falei conceitos de riqueza do próprio autor. Mas saiba, para cada conceito, para cada tipo de riqueza, o autor tem perguntas que nós devemos fazer. E aí a gente responde se a gente é rico ou não dessa riqueza. É interessante esse processo, ele dá o conceito e faz perguntas e aí você vai se analisando. Inclusive, é um livro onde você escreve muito. Eu gosto disso. Veja, você pode comprar o livro, tá aí no link da descrição, você pode. E aí você faz o livro junto com o autor. Eu gosto tanto desse sistema que eu fiz o meu livro desse jeito, sabe? O meu livro, que também tá na descrição do vídeo para você, você pode ver lá. E olha que quando eu fui fazer meu livro, Prosperidade Além da Farda, eu não conhecia esse livro. Eu não sabia da roda da riqueza, eu não sabia dos tipos de riqueza. Eu falei sobre prosperidade, sobre crescimento, sobre criatividade. Então, você vai construindo o livro, isso é gostoso demais. E o meu livro, eu fiz isso. A pessoa que pega o meu livro, ele vai construindo o livro também. É um sistema, é um jeito de escrever muito interessante. Se você quiser, tá tudo no link da descrição e você pode ter acesso. Muito bem, agora vamos para o último tipo de riqueza. E não quer dizer que é o menos importante. Riqueza espiritual ou energética. Ele não fala ou, né? Ele bota barra. Eu vou dizer o conceito aqui para você agora. A riqueza espiritual parte de um movimento que é de dentro para fora. Ter riqueza espiritual é sentir a felicidade invadir seu coração todos os dias. Sentir e reconhecer que a felicidade é um milagre diário, que acontece desde o início da manhã até a hora de dormir. Uau, gente! Eu não conhecia, eu repito, eu não conhecia esse tipo de riqueza, não fazia ideia que isso tinha em livros, né? Eu fiquei feliz de receber esse presente de aniversário. E agora eu quero te dar uma observação, né? Perceba que todo livro, eu poucas vezes falei a palavra dinheiro. O autor, ele fala um livro sobre dinheiro, mas para ele, riqueza não é sobre o dinheiro. Riqueza são esses tipos que eu falei. Mas ele também nos ensina que planejamento financeiro é interessantíssimo para você desenvolver riquezas. E também acrescenta que a riqueza vem de um propósito. E que para cumprir esse propósito existem missões e tarefas. Se você quer realmente ser um milionário, você precisa estudar livros como esse. Você precisa, e eu preciso também, estudar mentes de pessoas e pensamentos de pessoas sobre riqueza. O fato dele dizer riqueza espiritual e energética muito me interessou. É como se ele estivesse dizendo para mim que riqueza é gratidão. Quanto mais você agradece, mais você recebe. Você agradece, você recebe. Você agradece, você recebe. Sabe? Quero terminar essa resenha criativa com você e fazer um acordo com você. Se você quer mesmo ser milionário, acessar essa frequência de milionário, acesse a frequência da riqueza, conhecimento. Estude, estude, estude. Por você mesmo, pela sua própria vida. E se você quiser cada vez mais dicas de leitura, de técnica de leitura, esse canal existe para isso. Dicas de resenha, esse canal existe para isso. Vem para cá. Vem fortalecer a sua riqueza e conhecimento para ter a roda da abundância aprimorada cada vez mais na sua vida. Eu só tenho um propósito: ativar pessoas para fazer leitura como eu faço. Segue comigo que você vai ser ativado. Beijo, tchau. Canal Miaquino.
Leitura ativada. Treinadora de leitura criativa, ensina em seu canal técnicas de leituras e audioleitura, oferece o seu trabalho de mentoria, consultoria e o desafio de como ler um livro em 7 dias como ela faz. Potencialize sua leitura já. Link na descrição para contato.